Desde 1999, no mercado de automóveis, a Via Brasil tem como missão comercializar veículos da mais alta qualidade, com atendimento exclusivo, através de uma equipe treinada e comprometida com os nossos princípios. Saiba mais no www.viabrasilautos.com.br. Tudo bem? Oi! Sejam bem-vindos ao Reino dos Doces. Aqui é toda mais. Eu sou a Chocolita. Eu sou o Chocolita. Bem-vindos, tá? Vocês no Festival do Chocolate 2011, com a Princesa. E a gente. E todo o povo. Temos sucesso garantido, ingressos esgotados em 3 dias. Ah, que legal. 3 dias de distribuição. Que bom. Né? E estão doidos aí. Todo mundo maluco. Né? Outra festa nossa aqui foi muito boa. Exatamente, tá mais uma vez aqui em Ribeirão. Da outra vez estava muito frio, hoje está bem mais legal. Hoje está mais tranquilo, né? O local também é outro. Ah, né? Bem legal. E o que, que o povo pode esperar mais uma vez? Bom, a gente está comemorando o sucesso dos 30 anos de carreira, né? 31 já, que nós gravamos ano passado. E onde a gente tem passado, o show tem sido, a repercussão do show tem sido exatamente o que a gente gostaria, né? Não sabíamos, mas esperávamos que fosse, né? Porque 30 anos de carreira não são 30 dias, não são 3 meses.